E aí, galera, estou aqui no Ninja Taikon e aconteceu algo estranho e suspeito, pra falar a verdade, né? Bom, o intuito do vídeo não é esse, mas eu quero mostrar algo pra vocês. Eu descobri... Eu escuto vozes aqui dentro do jogo, né? Que nem eu falei pra vocês. Do nada, eu escuto algum tipo de voz. E eu tô no servidor sem ninguém. Não tem lógica eu escutar nada. E tem esses NPCs que eles são, tipo... Meio que estranho, né? Na verdade, você... Derrota eles e eles spawnam diferente, dependendo do reanimado. E eu acho que é esse daqui em específico que tá falando. Do nada, a cada 2 minutos, no mínimo, eu tava calculando aqui. E ele solta uma frase ou algo assim que eu ainda não entendi. É inglês. Então, como que eu vou saber o que tá falando? E eu quero a ajuda de vocês. Se eu conseguir escutar essa voz agora, vocês me ajudam, tá bom? Vamos ver se eu vou escutar ou não. Deu pra vocês perceberem que fez tipo um bem na hora assim, ó, tipo, pensando, ou algo assim. E vai trocando de fala, é isso que eu percebi. Só não consegui que ele fizesse uma frase, né? E tá demorando muito também. Já tem uns 3 minutos que eu tô esperando esse bicho falar e ele fala Não acredito nisso. E vocês perceberam que o som da minha transformação não saiu no momento que ela falou. Eu bem na hora cliquei pra transformar. Vamos ver aqui. Olha o barulho como foi alto. E falou bem na hora, no momento exato, ou seja, o som, isso atrapalhou o som da minha transformação, pra você ter ideia. Galera, vocês viram que falou bem na hora? Quem que é a reencarnação isso aqui, ó? Que tem essa aparência aqui. Falou de novo, é uma frase muito longa agora. Ai, sai! E muito forte também, né? Quem que é? Se vocês souberem que personagem esse do anime do Naruto, comenta aí, tá? Eu acho que não dá nem pra saber, na verdade, né? Pode ser apenas um criador criou algo e colocou um cabelo, né, na cabeça, pronto. É igual o poder que eu falei pra vocês, lá da loja, onde você compra e às vezes tem chance de vir o Madara. E o Madara, tipo, não tem como você dizer que é o Madara porque tem um cabelão grandão assim, ó. Parecendo o Goku Super Saiyajin 3. Então é isso, né? Vamos pro servidor comum agora e vou mostrar algo interessante, tá bom? Olha meus olhos. Olha meus olhos, que gato. Olha como... Não, olha como eu entro já, hein? Olha só como eu já entro. Levando a sua... Ah, tá bom, carinha. Tá bom ele vindo aqui, ó. Olha ele ali. O Sam, né? Deixa eu ver aqui qual que é onde que é e tal. KZK Clan... Eu vou te dar uma surra, cara. Gente, eu tô furioso, tá? Eu vou ativar o modo fúria aqui do Baryon Mode. É sério, eu tava testando algumas transformações aqui e acabei que juntei duas que deu em algo interessante que eu quero mostrar pra vocês, tá? Que ficou realmente muito, muito bom. Tô assim porque eu tô com dor de coluna hoje. Aqui o bacon aqui, ó. Dor de coluna tá retão assim, ó. Parecendo uma tábua pra passar roupa. Vamos pegar aqui então essa base, coletar nosso dinheiro, porque eu quero ficar rico, bacon, bilionário, milionário, o que vocês imaginam aí, tá? Vamos comprar aqui então 1 milhão pra gente poder usar os poderes do Baryon Mode. Primeiramente tem que enfiar porrada nos caras no modo bacon, né? Porque se me devolverem a porrada, eu vou devolver de novo. Sai, menina, menina! Ei, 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 menina! Calma aí, menina! Vai pra lá não, véi! Deu errado pra ela. Toma, carinha. Toma, toma, toma. Toma, bacon malvado do cara. Toma. Toma. Eita, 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 eita. Eita. Ah. Calma, amigo. Calma. Toma, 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 toma. Consegui eliminar ele. Tava com o shuriken. Eliminei ele e a menina. Que bacon malvado é esse, cara? Que isso? Vamos então pra loja rapidão. Porque eu preciso tirar esse número 1 do meu inventário, né? Pra não me atrapalhar, porque eu não posso ser atrapalhado. Entenderam? Entenderam minha situação aqui agora, né? Vamos lá. Primeiramente, eu vou pegar uma arma aqui pra me defender. Porque eu tenho que fazer isso. Vamos pegar o sabre ali, que eu ainda não testei muito bem como é que ele funciona. Se o dano dele é grande ou não. Mas ele só dá uma... ele só é 15 mil apenas. Então não tem nem letra aqui pra usar. É só o bastão mesmo que o cara correu de mim. Viu que era eu, correu, né? Né, seu pilantra? Calma aí, vamos ver se eu consigo pegar ele aqui de frente, ó. Agora venha. Ele correu de mim. Quase. Quase, quase, quase. Tá correndo demais ele. Toma.
Acertei uma. Uma e já arranquei bastante vida. Meu Deus, que absurdo. Vamos pegar ele novamente aí, ó. Porrada nele, não é possível? Toma, agora já foi. Mano, que judiação, cara. Eu não deveria fazer isso, não é mesmo? Mas vamos agora comprar o restante dos poderes. E vamos lá, ó. Aqui no segundo andar, eu acho que eu vi alguém ali em cima. Ó, não foi coisa da minha cabeça, não. Vou dar um surra nele com esses poderes aqui, né? Vamos lá, ó. Vamos pegar aqui agora o combo, não. Combate e depois o combo. Vamos pra cima, então, usando apenas isso, tá? Ó. Vamos lá. Vamos ver se o cara é capaz de se defender, pelo menos, ó. Toma. Vamos pegar o combo agora e a porradaria. Hit kill. Eu poderia usar algo que não tem como escapar, não é mesmo? Vamos ver alguma coisa aqui que não tem como fugir. Por exemplo, ó, tem uns bastões ali que eu poderia usar número 1. A flecha aqui, ó. Ah, entendi, interessante. Vamos tentar fazer um combo aqui, recriar. Mas antes disso, já vou mostrar pra vocês o modo fúria, tá? Calma aí, eu só tô testando aqui pra ver se realmente vai ficar bom isso daqui, ó. Vamos lá? Primeiro, ó, flecha, eu seguro, chego aqui com o combo e já era, acabou pro bacon. E ainda corto com o sabre. Cara, que apelativo, nem usei o combo, foi sem querer que eu usei o sabre. Vamos fazer o seguinte, eu vou usar aqui os olhos aqui, ó, do Sasuke. Calma aí, ó, Rinnegan Sasuke, porque aí eu vou conseguir me movimentar mais rápido, não é mesmo? Ó, vamos lá, Barion combate. Nossa, acabou, já foi. No normal não tem nem jeito pro Bacon. A menina Bacon, vou pegar aqui a menina iniciante também. Ela conseguiu fugir, ó, ligeira, ligeira. Tá ligeira, tá bem rápida. Tá rápida, vamos diminuir essa velocidade aí. Ih, diminui demais a velocidade, sem querer aí, tá, gente? Vamos lá, ó, Bacon dando surra em geral. Será que consta isso aqui? Será que consta? Toma aqui pra você aprender. Foge de mim não, hein? Foge de mim não, hein? Da próxima vez você não foge não. É isso que eu tô falando, ó. Ó, não foge de mim não. Tô batendo todo mundo. Toma aqui, ó. Vamos segurar ele com combo. E depois vamos dar um jeito de finalizar ele. Não consegui. Que absurdo. Vamos rapidão nele, ó. A flecha é muito rápida pra poder usar de novo. Esse aqui é outro, cara. Eu peguei o Bacon sem querer. Era o Bacon mesmo que tinha pegado aquela hora? Eu não entendi nada. Olha como essa flecha rápida pra ser usada, ó. E depois já era. É só acabar com ele. Simples assim, ó. Vamos pegar esse cara aqui agora. O combo dele. Calma aí que eu não tô nem conseguindo, na verdade. Aí, capturei. Pronto. Vocês viram aí como é que é o combo, né, gente? Simplesmente funciona demais. Ou posso fazer assim também, ó. Usar dessa forma. Depois vem o combo Fox. O combo Fox é esse daqui, ó. Pronto. E pancadaria apenas. Pronto. Mais porradaria em cima desse daqui. Agora, essa mina aqui, cara. Tá todo mundo apanhando de graça de mim nesse jogo, velho. Que isso. Que absurdo. Ó o carinha, você se ajoelhou ali, ó. A mina aqui, ó. Toma aqui pra você aprender. Já era. E agora, ó, pra finalizar. Ela subiu. Aí, pegou. Pegou mesmo assim. Acabou. Finalizado com sucesso. Na verdade, tá todo mundo muito fraquinho. Nenhum tem poder interessante nesse servidor. E partiu pra outro, então. Aqui, ó, todo mundo tá agressivo. Até o Bacon tá agressivo, cara. Que negócio absurdo é esse? Vamos pegar, então, mais dinheiro aqui e comprar. Né, ó. Ih, nossa, esqueci dessa parte. Eu não coloquei Robux. Não. Ah, ainda consigo comprar 100 mil, pelo menos. Esqueci de colocar Robux, não acredito nisso. Tô me sentindo muito, muito frágil. Mas dependente é pegar os poderes e porradaria pra cima deles, ó. Vou primeiro pegar o combate, o combo. Ah, eu precisava da flecha ali, ó. Será que eu vou ter dinheiro ainda? 30 mil só. A flecha é só 15. Meu Deus. Aí eu garanto pra vocês que já era. Simples assim, né? Vou conseguir finalizar com eles com certeza. Vamos pegar então a flecha aqui de choque. Pegar aquele cara que tá ali entrando ali dentro. Esse aqui, ó. Tá judiando do outro. Ficou invisível do nada. Ué, cadê ele? Ali, ali, ali.
Só que o nome aparece, né? Pronto, o nome aparece, então é GG demais, isso é louco. Eu queria brincar um pouco com eles. Por exemplo, aquele cara ali, ele parece ser bem forte, né? Vamos usar o flecha nele. Toma aqui. Agora acabo com ele. Tem nem o que ele fazer, ó. Teve nem o que fazer. Olha o outro correndo de mim também. Corra, não. Ah, não. Ele entrou lá dentro a tempo. Ele conseguiu fugir. Simples assim. Não acredito. Mas tem outro ali também, né? Vamos em direção a ele. Um monte de clone. Não acredito. Calma aí que eu vou usar até o Sasuke aqui rapidão. Os olhos do Sasuke. Pronto, desse jeito. E ali, ó, tem um cara correndo. Muito. Ele tá correndo muito ali, ó. Pegamos ele. Pronto, acabou pra ele. Ué, os clones é dele? Ele tava correndo do próprio clones? Eu não entendi. O que é isso aqui? Sai daqui. Sai daqui. Ó o cara vindo, ele vindo. Toma aqui. É ruim apanhar de bacon, não é mesmo? É realmente muito ruim apanhar de bacon, não adianta. Ó, tem alguém brigando ali, ó. Tem alguém brigando muito ali. Esse carinha aqui, ó, vamos pegar ele então. Não bate em mim, não rela a mão em mim de novo, tá? Simples assim, ó. Isso aqui vai morrer agora, ó. Acabou pra ele aí, ó. Finalizado com sucesso. Essa flecha aqui não tem jeito, é muito insana. Então esse é um combo interessante, vocês viram, né, gente, ó. Segura e depois combo Fox, tá, ó. Segura, combo Fox. Depois é tapa no cara, assim, ó. Ó, desse jeito. Então não tem como perder, literalmente. Tem sim, né, mas desse jeito aqui. Ó, esse cara é bem poderoso, então é só pegar ele assim, ó. Dá uma surrinha boa, pronto, sarou. Ó, pode até pegar o cara ali também, ó, que tá com o Susano aí, ó. Como agora acabou o Susano dele, é porrada nele, tá vendo, ó? Simples assim, pronto. GG demais, isso aqui é a parada que fala, né? Será que vai falar agora? Na verdade não, o NPC que fala não tá querendo falar não. Ó. Não me dá respostas, então não quero respostas, sai daqui. Olha o outro ali atacando ali agora, ó. Do nada. Então, ó, vou dar uma surra nele boa aqui. Um bacon batendo em geral é difícil ver, né? Mas também tá com renegando a cara. Agora eu vou ficar bravo, gente. Agora eu realmente tô muito bravo, ó. Tão duvidando do bacon. Eles olham pro bacon e duvidam dele. Então vamos ativar assim, ó. E logo em seguida vamos ativar esse daqui, ó. Vejam bem, tá? Aí depois, ó. Se liguem, se liguem. Pronto. Não, calma aí que deu errado aqui, deu errado. Calma que deu errado aqui, que eu não entendi nada. Vamos colocar esse aqui primeiro, ó, pronto. Agora sim, ó, modo fúria do, né, do nosso Baryon Mode aí, ó. É desse jeito que fica, simples assim, ó, pegando fogo aí, ó. Tudo vermelho, cara de bravo, virou tipo uma fera do nada. Então é dessa skin que eu queria falar pra vocês, dessa forma, né. Ó, o cara entrou lá dentro com um monte de clone. Eliminei tudo que tava lá dentro. O cara não, né? Porque também seria impossível isso, eu acho. Vi uma vítima ali, gente, ó. Quando eu vejo alguém fora da base deles, ó, eu já quero judiar, já. Esse cara conseguiu escapar por um breve momento. Ninguém tá com transformação aqui, não, é? É, parece que não, né? Vamos pipocar ele aqui, então, rapidão, por um desse jeito. Cadê mais? Ué. Todo mundo some do nada. Olha isso aqui. Oh! Oh, você eliminou! Não! Eu buguei! Voltei! Não, ah, meu soco bugou, gente. O combate Baryon. Bugou mesmo a minha velocidade. Por que eu tô tão rápido? Eu acho que é o Baryon que deveria ser tão rápido assim, ó. Ah, tá. Agora sim. Ou não, eu já tava a velocidade máxima dele. Tome. Coitado dos carinhas, ele sai da base dele, da casa deles, e eu destruo ele, simples assim. Agora que eles estão vendo também um Baryon Mode aqui, ó, correndo por aqui, fica mais difícil ainda, principalmente esse carinha que fugiu agora, ó. Ele voltou pra cá. Nossa! Não! Não! Ele fugiu de novo! Não, Bacon! Sai da minha frente! Era aquele cara que eu queria pegar, capturar, vai! Voltou de novo pra loja, não é possível isso. Toma, agora você foi. Agora ele foi, gente, ó. Agora eu peguei ele com certeza. Mas é isso, o vídeo foi esse, tamo junto. Espero que tenham gostado, vocês viram aí que realmente tem um NPC que fala. E esse modo fúria aqui é interessante, né.
do Byron Mode aí. Porque ele fica, tipo, muito brutal. Olha isso a diferença. É um fogo assim e pá, e pá, e pá. O cara foi pra loja já morto, já, eu acho. Não, tá bem todo ainda, ó. Tome. Tá bem toda? Ah, peguei ele, quase caí lá embaixo. Eu caindo, capturei ele. Não acredito nisso. É nóis, tamo junto. Até a próxima e falou. Fui.